entrar por cima com mais 2 gajos. 3 Tá, o gajos, gajo só tem para ir pelo indecisa. time todo. É. Eu estou só aqui remoto por causa que eu vou tirar câmaras e caralho. Eu vou trabalhar. Eu vou fazer o que a Twitch faz. Vou-vos tirar a coisa bom também. Tirei um, tirei uma cam. Tem aqui um coisa de coisa, eu não lembro o nome dele, mas é. Ah, mano, o quê? Mataram-me na vida. Na vida real. Não, pera. Oh, mano, tá com a vara, coitado. Calma-te. Até meti um gajo, mano. No momento que disseste isso, eu só vai caguei. Só me caguei, mano.